Boa noite, amados. Boa noite. Paz seja convosco, amém? Amém. Oh, glória a Deus. Hoje, depois de uma manhã maravilhosa que tivemos aqui, quem esteve aqui sabe disso, recebendo uma grande bênção nesse lugar, aprendemos muito, né, o que é o ministério, né, o que é servir a Deus com responsabilidade. Nós estamos aqui de novo agora para adorar ao Senhor, amém? Amém. Vamos abrir a palavra de Deus em 2 Coríntios, capítulo 7. Versículo 16, amém? Uma boa noite para você que está em casa também. E muito obrigado por ter vindo esse tempo com a gente. Tenha certeza que você vai ser muito abençoado através dessa transmissão, amém? Aleluia, Jesus. Vamos lá? Regozijam-me, porque em tudo tenho confiança em vós. Aleluia. Amém? Amém. Alegremos-nos, porque temos que confiar em tudo, temos que confiar em Deus. Glória, amém? Deus. Entregamos tudo na mão dele, porque ele sabe o que faz. Aleluia. Tudo, o louvor, a glória, a tudo, o nosso pensamento, as nossas lutas, o que nós vamos fazer, o que nós temos pensado, tudo entregamos na mão de Deus, confiamos nele, amém? Não é entregar na mão dele e ficar cobrando, ah, será que Deus vai fazer? Será que não vai ser agora? Será que vai demorar? Não, é o tempo de Deus, as nossas bênçãos vêm, a nossa resposta vem, basta nós confiar e entregar tudo nas mãos de Deus. Vamos levantar o teu amor a Deus nesse momento, agradecendo a ele. Estamos aqui nessa noite, amém? Senhor, meu Deus, meu Pai, nós estamos aqui reunidos, Pai, Senhor amado, para receber um pouco mais de alimento para as nossas vidas, Pai. Porque tu, Senhor, é a nossa fortaleza, Senhor Jesus. Porque tu, Senhor, estás à frente da batalha, Pai. Tu tens buscado, Senhor Jesus, a nossa vitória, Pai, Senhor amado. E em tudo, Senhor, em tudo nós alegramos, Senhor, por te servir e entregar tudo em tuas mãos, Pai, Senhor amado. E em nome de Jesus, nós pedimos as tuas bênçãos nessa noite, Pai. No louvor que está levantando ao trono da tua glória, Pai. Nas orações, nos pedidos e nas bênçãos que serão derramadas nesse lugar. Em nome de Jesus, nós te agradecemos e pedimos a tua bênção sobre cada vida, Pai, que está aqui nesse lugar. Aqueles que estão em casa também, Senhor, assistindo a esse momento maravilhoso. Nós te agradecemos e pedimos a tua bênção. Em nome de Jesus, vamos receber o louvor a tua vida. Como é bom estar na casa do Senhor. Amém. Quem está feliz, diga amém. Amém. Fala assim, ó, lá com o rei, fala assim, é um privilégio. Estar na casa do Senhor. Estar na casa do Senhor, né? Verdade? Eu estou vendo hoje, está todo mundo feliz. Oh, boa, boa, né? Eu fico feliz. A alegria do Senhor é a nossa força. Ele vai te responder, ele vai te fortalecer. Amém? Vamos adorar a Deus? Feche os seus olhos neste momento. Graças a Deus. Vamos adorar o nosso Deus que é vivo com toda a honra, toda a glória. Glória a Deus. Glória a Deus. Teu sangue leva a minha lei. Todas as alturas, onde ouço a tua justiça pela minha vida.
Mostra tua glória.
Quando você vem na casa do Senhor, você honra Ele. Fala, Senhor, estou aqui para te adorar. Para te louvar o seu santo nome. Amém? Glória a Deus. Eu queria convidar você que está em pé, aproveitar que você está em pé. Abra a sua Bíblia agora neste momento. Mateus capítulo 6. O versículo 33. Mateus capítulo 6, versículo 33. Glória a Deus. Louvado seja o teu nome, Senhor. Nosso Deus é maravilhoso. Ele está aqui. Queria convidar você que está em casa, abra a sua Bíblia. Você que tem uma Bíblia aí, tem gente que às vezes tem uma Bíblia lá que ele só deixa aberto no salmo, né? Mas mesmo não lê, né? E a Bíblia diz assim, ó: conhecereis a verdade vos libertará. Okay. Né? Então vamos ler, né? Quem achou, diga bem. Quem não achou, diga misericórdia. Então vamos lá. Diz assim, não eu, mas a palavra do Senhor. Jorge, abaixa só um pouquinho. Mas buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Aleluia! Feche os seus olhos, vamos orar. Ó Deus, em nome do teu Filho Jesus, aqui estamos, ó Pai, na tua casa e na tua presença. Que o Senhor possa me usar para falar com este povo que está aqui e aqueles que estão em casa. O povo que necessita, Pai, ouvir a tua voz nesta noite. Se tem alguém, Pai, que veio aqui clamando por ti, que o Senhor possa abrir os céus, abre o entendimento desta pessoa neste momento, e que ela possa sair daqui abençoada, cheia do teu poder e da tua glória. Colocamos tudo nas tuas mãos e te agradecemos em nome de Jesus, que assim seja. Amém. Amém. Pode acrescentar? Glória a Deus. Amém. Queridos, nós acabamos de ler aqui, ó, buscai primeiro o reino de Deus e as outras coisas vos serão acrescentadas. Hoje nós não vimos, mas não vamos vemos mais isso na vida das pessoas. O que é o reino? O reino se torna a coisa mais importante na vida de uma pessoa. Você sabia disso? Só que quando uma pessoa, ela deixa de buscar o reino de Deus primeiro, aquilo já não é mais importante, não. Toda pessoa que ele tem o coração voltado para Deus, que ele coloca Deus em primeiro lugar, você pode crer que Deus, ele não esquece de você. Você sabe por quê? Deus tem que ser o primeiro. Eu tenho visto muita gente, às vezes, olha, o que eu atendo de pessoas no Facebook, pessoas do Brasil inteiro, já atendi até fora do Brasil. Tem gente que fala assim, pastora, eu estou desanimada, estou tão desanimada, eu não consigo ir para a igreja, eu estou fraca. Queridos, eu vou falar uma coisa. As lutas são grandes? São. Se eu perguntar aqui nesta noite, quem é que tem luta? Todo mundo levanta a mão, né? Tem gente que levanta até as duas, né? Uma só não dá, é muito as duas, né? Mas o que eu digo para essas pessoas? Por exemplo, a pessoa fala assim, pastora, eu só trabalho porque eu tenho que ir trabalhar, senão eu não como. Mas peraí, ela não vai trabalhar mesmo desanimada? Mas ela vai trabalhar porque ela precisa do dinheiro para pagar as contas, para ela comer. Mas o alimento espiritual, ela não pensa? Da mesma maneira que ela faz esforço para alimentar o físico dela, ela tem que fazer esforço para alimentar a alma, Deus. Porque quando a alma não tem um alimento, ela começa a inchar. Você já viu como é que chama quando uma pessoa fica, vai ficando magra, né, Julia? Aquela doença que a pessoa não come, vai ficando. Isso, aparecida. Né? A pessoa não come, vai ficando magra, principalmente naquela área de modelo, né? Que tem aquelas meninas que precisam ser bem magrinhas, né? Que nós já passamos
tempo lá, não sabia o que é isso, não sabia. Né, Deus? Mas então, o que que acontece? Aquela anorexia vai acabando, vai definhando a pessoa, porque a pessoa não come. E assim também na vida espiritual de uma pessoa, quando ele não busca Deus, quando ele não coloca Deus em primeiro lugar na sua vida. Queridos, nós que estamos aqui hoje, foi fácil para você estar aqui? Para muitos não. Para muitos você teve que fazer um esforço tremendo, porque o desânimo às vezes te abateu em casa. Não precisa ir na igreja, para que você vai na igreja? As coisas continuam da mesma maneira. Você fala assim, ó, para trás de mim, Satanás. Entendeu? Meu Deus é maior. Eu busco primeiro, meu Deus, porque eu tenho certeza que Ele vai acrescentar todas as coisas que estão faltando na minha vida. Aleluia! Então, o que a gente viu hoje, e está vendo, tem gente que fala assim, ah, eu estou desanimada desde a pandemia. Uma das coisas que me chamou a atenção na pandemia, eu morava em Curitiba quando começou a pandemia. E, assim, era um prédio, eram uns quatro prédios, um de frente para o outro. Aí nós tínhamos um grupo de WhatsApp. Aí marcou assim, ó, 6 horas, todo mundo na janela, para cantar um hino e fazer a oração do Pai Nosso. E todo dia, todo mundo ia para cantar, cantava aquele assim, porque ele vive, posso crer no amanhã. Então, todo dia. Então, muitas pessoas começavam a orar, e aquilo foi desanimando, e a pandemia foi dando aquela relaxada e aquilo, e se acabou a oração, se acabou o canto. Porque tem pessoas que eles se achegam perto de Deus só porque precisam. Ele não te dá por amor. Você sabia disso? Tem gente que vai até Deus, procura a igreja, quando a coisa está ruim para ele. Ele não tem o amor por Senhor Jesus. Eu amo estar na casa de Deus. Quem ama estar na casa do Senhor? Você pode ver como você ama as coisas de Deus. Você ama estar na casa de Deus. Deus, Ele vai sempre lembrar dessas coisas. Deus, Ele vai sempre te proteger. Deus, Ele vai te prosperar. Deus, Ele vai te abençoar. Existem pessoas, às vezes você fala assim, por que que fulano, a gente vê que ele ganha tão pouco e ele é tão próspero? Ele está sempre na igreja, ele está sempre buscando a Deus. Mas o que a gente tem visto, olha só, hoje domingo, poderiam estar mais e mais pessoas na igreja. Quantas pessoas que você conhece que estão afastadas e desviadas? Agora eu fico perguntando, esses dias, uma pessoa que chamou no WhatsApp falou assim, ai pastor, eu estou tão desanimada porque eu não estou conseguindo emprego, eu estou tão desanimada, eu não estou conseguindo nem ir para a igreja. Aí eu passei ali de carro e vi a pessoa no bar. Eu não sei por que a pessoa fica desanimada para vir para a igreja, mas para outros lugares não tem desânimo. Você quer ver? Aquele dilema que você fica assim, vem fulano, né? Dá vontade até de fazer aquele rato, né? Botar dentro do saco, agora você vai vir, né? Só assim, mas a Bíblia diz que não é por força nem violência, né? Por amar a Deus, você não pode amar a Deus obrigado. Tem que amar de todo o coração. Então a gente vê hoje em dia como que as pessoas, elas falam assim, ah, eu não abandonei Deus. Vem na casa dele adorar, assim como você está adorando aqui. Pode ver que Deus vai abençoar a sua vida essa semana. Amém. Amém. Cada semana, cada dia que você passa vindo na igreja, não é em vão, queridos. Você vem adorar o nosso Deus, aquele que é digno. Sempre eu falo de toda honra e toda glória. Então nós temos visto que as pessoas estão colocando prioridades na vida deles que antes não eram. Tinha gente que era tão animada para vir na igreja. Ó, quer ver? Hoje é domingo, né?
é sobre a tal da Sabrina Sato, né? Ela gosta muito de sambar, carnaval. Querido, você precisa ver quantas horas ela fica dentro de um salto deste tamanho, só quem que usa salto que sabe, deste tamanho o salto, e horas ali, ó, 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 ensaiando. Mas para ela aquilo ali é prioridade. Então as pessoas, às vezes, que não conhecem Jesus, que não sabem Jesus, gastam tanto o seu tempo naquelas prioridades. E existem crentes também fazendo a mesma coisa hoje em dia, gastando o seu tempo naquilo que não é prioridade. Você tem que dar prioridade às coisas de Deus. Prioridade à leitura da palavra. Sabe por quê? Jesus venceu Satanás como? Ó. Existem pessoas que ele não pega o seu tempo para orar, para buscar a Deus, né? Para falar com Deus: Senhor, tenha misericórdia de mim, eu sou pecadora, eu sou isso, eu aquilo, né? Pegue o seu tempo para dedicar ao Senhor. E ele, quando Deus, olha, posso falar uma coisa para você? Deus não esquece de nada que você faz para ele. Nada. Nada, tudo fica diante de Deus, assim, vontade de Deus, mas tudo, suas orações, as suas vindas na casa do Senhor, tudo que você faz fica diante de Deus. Às vezes você fala assim: eu estou passando por uma luta, essa luta não acaba. Irmãos, o choro pode dar uma noite, mas a alegria vem amanhecer. Mas o que vai te fortalecer é a palavra. Se você não ouvir a palavra de Deus, você não vai ter fé. E como que você vai enfrentar as forças das trevas se você não tem força? Porque Satanás, olha, ele vem, ó, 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 um leão doido te tragar. Um dia Jesus disse assim: ó, Pedro, Satanás pediu, ó, para se andar com você, mas eu roubei com você. Às vezes, querido, você vem aqui, a sua família é protegida porque você está roubando por ela. Satanás diz assim: ó, se andar com alguém da sua família, mas você, querido, quem tem testemunho aqui de livramento, de família, alguma coisa? Tem alguém? Mas sabe por quê? Porque você estava na igreja orando, intercedendo por ele. Satanás queria pegar ele, ó, mas você estava roubando por ele. Então, por isso que é muito importante. O reino de Deus sempre vive em primeiro lugar. Outra coisa, quando colocamos o primeiro lugar no reino de Deus na nossa vida, quando falamos de Jesus para outras pessoas. Tem gente que ele fala de tudo, só não fala de Jesus. Não é verdade? Fala sobre tanta coisa. Se você souber como que alegra o coração de Deus quando você fala dele para outra pessoa. Você quer ver? Ontem, eu ia perdida em dias, né? Eu vi, a minha vizinha, ela tem um filho, um nenenzinho pequeno, menor um pouquinho do que a sua neta, né? Menor um pouquinho. O neném estava subindo numa grade. Aí, tinha uma parte da grade assim, eu falei: ah, esse neném, né? Porque hoje as crianças, vão falar, você só falta sair da barriga falando, porque o resto, não é verdade? E o neném estava subindo, aí eu atravessei a rua e falei: neném, meu Deus, neném, não faz, né? Aí a mãe chegou. Eu falei: mas que força que ele tem nos braços, irmãos? Eu acho que se ele tivesse um ano era muito. Você vê como que ele estava subindo aquelas grades, igual a minha mãe. É? Aí ela chegou perto de mim e eu comecei a falar de Jesus para ela. Ela veio da Colômbia, aqui agora está vindo tudo internacional, para Venezuela, Colômbia, né? Daqui a pouco chega nos Estados Unidos, de Portugal, pastor. Então, o que que acontece? Eu comecei a falar de Jesus, ela perguntou sobre o Face da igreja, perguntou onde é a igreja, e todo dia, quando eu passar lá, eu vou falar de Jesus para ela. Então, o Senhor alegra quando você coloca o reino. Nós aqui não estamos somente de passagem. Ah, eu vou. Isso aqui é uma passagem, só que eu não vou fazer nada. Tudo vai contar diante de Deus
o que você fazer para ele. Então, já acabou a bateria. Eu passo. Então, tudo, queridos, tudo vai contar diante de Deus. Tudo. Como que você lida com o reino de Deus aqui na terra? Como fica apresentado a sua vida? Como que você coloca as coisas de Deus sempre em primeiro lugar? Como que você trata ao vir da igreja? Você vem com alegria? Ah, hoje é o dia de estar na casa do Senhor. O salmista Davi disse assim: alegrei-me quando me disseram. O quê? Vamos na casa do Senhor. Vamos ver se o pessoal está lendo a Bíblia aqui, né? Obrigada. Alegrei-me quando me disseram. Vamos na casa do Senhor. Quem está alegre de estar aqui nessa noite? Glória a Deus. Amém. Saiba que a sua vida ali não é. Para o bem daqueles que amam a Deus. Então eu quero dizer para você nesta noite: se você vê alguém afastado da igreja, se você vê alguém que está precisando de Jesus, fale do reino de Deus para ele. Você sabe por quê? O Jorge esse dia me perguntou assim: mãe, por que toda vez que você prega, você fala sempre a mesma frase? Preste atenção no que eu vou falar agora. Porque toda vez que você prega, você repete sempre a mesma frase. Sabe qual é a frase? Queridos, vigiai, orai, porque nós não sabemos que horas, nem o dia, nem a hora da vinda de Jesus. Por que que eu falo isso? Porque pela Bíblia, o que a gente está vendo, o que nós passamos e o que ainda vai passar, que você ainda nem imagina, porque a Bíblia fala que não é coisa boa, a vinda do Senhor está mais próxima do que você pensa. Muito mais próxima. Muito. Então nós devemos preparar, nós devemos priorizar o que é de Deus primeiro. Devemos consertar a nossa vida com Deus, perguntar: Senhor, eu fiz alguma coisa que desagradou? Eu, antes de pedir qualquer coisa, eu peço perdão a Deus. Quem faz isso? Chegue diante de Deus. Eu sei que você, claro que você tem que pedir a Deus, mas chegue diante dele e peça perdão: Senhor, perdão pelos meus pecados, por tudo que eu fiz, falei. Deus é fala, por tudo que eu fiz, falei que desagradou o Senhor. Então, por isso que eu sempre, qualquer pregação que eu vou falar, eu sempre dou alerta. E sempre falo, sabe o quê? Haverá um dia que não tem mais ninguém para pregar. As pessoas vão correr para a igreja e não vai ter mais ninguém. Você quer ver uma coisa? Eu vi uma reportagem que, eu não sei se foi na Colômbia, alguém me ajuda aí? Não sei se foi na Argentina, na Colômbia, na Venezuela, não posso dizer. Que as pessoas não. Foi proibido de orar na porta de lugar dos abortos. Que alguém tenta me lembrar aí qual o nome do pai? Colômbia. As pessoas, os evangélicos, chegavam na porta e começavam a orar para ver se aquelas mulheres desistiam de abortar. E foi proibido a oração. Isso é para você ver. Uma coisa vai apertar. Eu, na China, não se pode falar de Jesus, você não pode mais se expressar, você não pode ler a Bíblia, é tudo escondido, tem lugar tudo escondido. E nós temos o privilégio de falar de Jesus, e tem gente que não fala de Jesus. Deus fala, né? Deus fala. Porque Deus está te dando saúde, Deus te deu um lar feliz, Deus te dá muita coisa. E às vezes Deus fala assim: poxa, mas você fez com fulano, ciclano, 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 e você não falou de mim? Você não priorizou o meu reino? Então, irmãos, hoje, quando a gente viu aqui, ó, que buscar primeiro o reino e as outras coisas vos serão acrescentadas na sua vida, o que que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer, irmãos, que quando você prioriza as coisas de Deus, Deus vai priorizar as suas coisas. Amém.
problema. Problema todo mundo tem. Tem gente, irmãos, que às vezes ele almoça, mas não janta. Tem gente que janta, mas não almoça. Tem gente que está desempregado, de estar com pilhas e pilhas de conta para pagar, não sabe como vai fazer. Às vezes você está lá com saúde, empregado, tudo, né? E você não vem na casa de Deus agradecendo a Ele. Então, uma das coisas, irmãos, que acabamos de ler aqui agora, que eu quero falar para você. Como o Senhor está perto de voltar? Como? Se você soubesse, se você fosse passar um filme assim, ó, do que vai acontecer, que está acontecendo, quer ver? Pandemia. Eu nunca pensei que isso ia acontecer da maneira que aconteceu. De você não poder vir à casa de Deus. Quer ver? Quem sentiu falta na pandemia de estar na casa do Senhor? Amém. Isso é sinal que você sente prazer de estar na casa do Senhor. Amém? Deus te abençoe por isso. Então, irmãos, muitas das coisas a gente vai ver ainda acontecer. Então você tem que se preparar. Você tem que buscar e colocar Deus assim, ó, em primeiro lugar. Fala assim, ó, primeiro eu vou buscar meu Deus. Isso aqui que eu vou fazer para o meu Deus. E Ele vai te honrar. Então, o que eu falo para você que está aqui, que você que está em casa, nós passamos, temos passado por muitas e muitas coisas durante esse tempo todinho. Mas uma das coisas, irmãos, em que eu, a minha família, jamais deixamos é de buscar a Deus. Porque nós sabemos que sem Jesus nós não podemos fazer nada. Nada. Você quer ver uma coisa? Hoje a pessoa está aqui, amanhã a pessoa pode não estar mais. A gente não sabe o nosso tempo de vida aqui na Terra. Pode ser muito, pode ser pouco, pode ser hoje, pode ser amanhã, pode ser daqui a 100 anos. Eu não sei. Mas uma coisa nós devemos ter a certeza da nossa salvação. E sempre colocar o nosso Deus em primeiro lugar. Eu quero fazer uma pergunta para você nesta noite. Você tem colocado Deus em primeiro lugar? Amém. Você tem colocado, priorizado o reino de Deus na sua vida? Seja sincero, fala para você mesmo. Sabe o que você fala? Quer ver? Eu não vou perguntar isso porque tem gente que não vai levantar a mão, porque é até assim, fala assim, não, pastora, eu realmente, eu tenho priorizado isso, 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 e se sobrar tempo, eu vou na igreja. Se sobrar tempo, eu priorizo as coisas de Deus. Só que olha só, presta atenção, eu faço isso, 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 e se sobrar tempo aqui, eu priorizo as coisas de Deus. Inverte isso, irmãos. Prioriza primeiro as coisas de Deus. As outras coisas, quer ver? Você pode ter lazer? Pode. Você tem que trabalhar, você tem que ter lazer. Toda pessoa tem que ter lazer. Mas não deixar em que todas as coisas desse mundo ocupam o espaço que é o principal, que é o Senhor. Existem, irmãos. Você sabe por que? Eu vou falar agora. Tem muito crente que está fraco na fé. Sabe por quê? Porque ele tem priorizado muitas coisas, mas não a Deus. Porque quando você prioriza Deus, você vem na casa do Senhor, às vezes você chega aqui e fala assim, oi querido, oi querida, Deus abençoe sua vida. Às vezes você está aqui, você fica alegre. Você está aqui, o Senhor fala com você. Não é verdade? Tudo, né, mãe? Verdade. Chega aqui, às vezes é batido, mas sai daqui forte, igual leão. Porque sabe por quê? Porque o Senhor te fortaleceu. Amém. Porque você deu prioridade a Ele. Então Ele falou assim: olha, eu vou colocar minha mão sobre o meu filho. Eu vou dar um santo para ele. Eu vou fortalecer ele. Vai sair daqui cheio. Coloque a mão sobre o seu coração.
queria que você analisasse a sua vida nesta noite. Será que você tem priorizado as coisas de Deus? Será que Deus tem sido o primeiro na sua vida? Não fala para mim, porque olha só, você pode falar assim, eu sim, pastora, mas sabe que Deus, nada fica oculto diante de Deus, não. Nada, nada, nada fica oculto. Deus sabe se você está priorizando Ele ou não. Não é eu, é Deus. Então eu queria que você colocasse essa mão sobre o seu coração. E você vai falar com Deus nessa noite. Você vai falar, Senhor, eu sei que eu tenho sido negligente com o Senhor. Eu sei que eu tenho priorizado muitas coisas e não a Ti, ó Pai. Irmãos, Deus tem bênção extraordinária para a sua vida. A partir do momento em que você colocar Ele em primeiro lugar, aí as outras coisas que está faltando, Ele vai acrescentando, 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 acrescentando na sua vida. E você vai estar cheio do poder, cheio da graça. Satanás não vai ter força. Quando ele vir, você vai botar ele para correr. Porque o Senhor vai te fortalecer. O Senhor, Ele vai estar com você, porque você colocou Ele em primeiro lugar. Então você vai falar, Senhor, se eu tenho sido negligente, se eu tenho colocado algumas coisas em primeiro lugar e não ao Senhor, peça perdão a Deus nessa noite. Senhor, fala para Ele, a partir de agora, eu quero que o Senhor reine na minha vida e que tudo que vem em primeiro lugar, que seja o Senhor primeiro. Porque eu sei que das minhas coisas, dos meus problemas, o Senhor está cuidando e o Senhor vai cuidar. Vamos orar nessa noite. Ó Deus, em nome do Teu Filho Jesus, Pai, eu quero apresentar as nossas vidas nas Tuas mãos. Pai, se tem alguém aqui, Pai, que tem colocado prioridades em primeiro lugar e não o Senhor, que o Senhor possa falar com esta pessoa nesta noite, ó Pai. Nós sabemos que nós devemos buscar a Ti primeiro e que as outras coisas o Senhor vai acrescentando todos os dias, aquela que nos falta, porque o Senhor é aquele que supre as nossas necessidades. O Senhor abençoa não só nós, mas abençoa a nossa família. Às vezes somos ingratos, Pai. Nos perdoa, Pai, nesta noite. Que possamos colocar o Senhor sempre em primeiro lugar, Pai. Abençoe este povo que está aqui, aquele que está em casa. Visita agora, Pai, cada um. E que o Senhor possa falar com ele todos os dias da nossa vida. Que o Senhor possa encher o Teu povo com o Teu poder e a Tua graça. Abra os céus, ó Pai, nesta noite em favor de cada um. E que se tem alguém aqui, Pai, que está triste, abatido, alegra o coração desta pessoa, Pai. Nós entregamos tudo nas Tuas mãos e desde já te agradecemos, não só pelo que o Senhor fez, mas por tudo que o Senhor vai fazer na nossa vida. Amém? Eu queria que você levantasse as suas mãos e você vai falar esse versículo comigo. Buscai primeiro. Mais alto. Buscai primeiro o reino de Deus e as outras coisas me serão apresentadas. Aí eu falo assim, ó, Senhor, o Senhor vai sempre ser o primeiro lugar na minha vida. Amém. Paulo, com o Gilmar e outros que estavam trabalhando, eu não
sei se é questão de estar muito bem disposto a ti. Desde o momento da manhã até 6 horas da tarde, respirando tinta, tinta, tinta. E aí ontem eu tinha quinta e ontem sábado, eu estava sem voz. E hoje de manhã, nós tivemos aí muito, muito abençoado. Treinamento aqui com a nossa liderança. Foi uma bênção. Aliás, dentro de um minuto, alguém queria falar algo, alguém que estava aqui de manhã, gostaria de falar alguma coisa sobre a reunião? Se tem alguém, se tem um minuto para falar algo, alguém quer vir falar? Alguém que estava aqui de manhã quer falar algo? Se tem, levante bem, você tem uma oportunidade de falar o que você viu, o que você aprendeu, o que você sentiu. Tem alguém que quer falar algo? Alguém? Alguém? Hoje de manhã foi uma bênção, nós estivemos aqui no café da manhã com a liderança. E aí falamos, ó, preparamos uma apostila, treinamento de liderança. Falamos aqui dos três pilares para o sucesso ministerial. Pastora Márcia. Como eu já me referi no início do culto, né? Foi tremendo hoje de manhã, meus amados. Quem veio pode saborear um pouquinho daquilo que é da responsabilidade que nós temos, porque servir a Deus não é de qualquer jeito. Nós temos que ter responsabilidade. A gente já participou de vários treinamentos de liderança. Eu e o pastor Paulo já participou. Mas é, nunca é demais aprender. Nunca é demais. Porque às vezes é alguma coisa que esquece, que é alguma coisa que passa sem perceber, sempre é bom renovar. E eu recomendo, quando tiver outro, não percam, porque é edificante para nós, amém? Mais alguém? Mais alguém? Então, Deus abençoe você que veio de manhã, você que atendeu a convocação. Alguns não puderam estar aqui por motivo justo, motivo de trabalho, mas aqueles que não estiveram, eu vou entregar para você, eu já entreguei ali para nossa irmã Fátima, isso, né, querida? Estava trabalhando e os demais também. Queridos, outra coisa, temos visitantes hoje? Temos visitantes? Sim. Acho que sim. Tem visitante? Sim. O filho ali, ele já veio aqui, claro. Mas com quem é a primeira vez, então não deixa de ser visitante. Como é que é o nome dele, vai ver? Marcelo, é isso? Eu te pego aqui para o nosso pessoal te conhecer. Está meu Marcelo. Maravilha, Marcelo, filho da nossa irmã Lira, do nosso irmão Carlinho, que está, olha gente, eu fui na casa da irmã Lira ontem, pensando uma disposição que está o irmão Carlinho, entendeu? Está se recuperando um achado, né? Maravilha. Tive lá um mês e pouco, né? Um mês e pouco, a primeira semana que eu estava aqui, estava bem devagarzinho, recuperando, tinha saído da cirurgia, está todo alegre, feliz da vida, e a gente vou ver a hora do meu pai. Viu, Marcelo? Vamos receber o Marcelo assim, com alegria. Sorrisão com o zap para ele. Estenda as mãos aí, vem com ele. Marcelo. Diga, Marcelo. Seja bem-vindo à nossa família. A família de Deus. Nós amamos você. Vamos aplaudir o Senhor. Teremos aqui o segundo culto de mulheres. Vai ser um grupo abençoado. As mulheres estão mobilizadas. Mulheres, está aqui no fórum, né? Você tem 48 horas para fazer uma convidada. Convida uma vizinha, bota no carro, paga a passagem de ônibus dela, bota ela na garupa da bicicleta, se for o caso, na garupa da moto. Traz para a igreja, traga para ela participar do culto. Vai ser um culto muito abençoado. Vai estar aqui a nossa irmã Tereza, que é líder das mulheres, a senhora Elisandra, a senhora Conceição vai pregar, vai fazer uma palavra poderosa. Aqui a nossa liderança trabalha, nós trabalha, porque tem muito trabalho para fazer. Então, se mobilize, se prepare, mobilize as suas
vizinhas, as suas amigas, e venha estar aqui, porque vai ser um culto muito abençoado no nome de Jesus. Amados, vamos consagrar ao Senhor as nossas ofertas agora. Nós vamos ofertar, olha o caminho aqui, a transparência do dia de Deus. Antes de você apoiar, olhe para mim, irmãos. Vou fazer, perdão, queridos, vou fazer um pedido com muito amor, com muito carinho, a você que está aqui e aos nossos queridos que estão em casa. Olhe para mim um minutinho antes de você avaliar a sua fé. Conversei essa semana passada com o pastor Amadeu. O pastor Amadeu tem uma empresa que cuida dessas questões de luminoso, de pedreiro, essa coisa toda. Era para ter sido entregue ao nosso pedreiro essa semana agora que passou. Mas em função do feriadão, nós tivemos dois feriadões. Então não foi possível, mas tudo indica, ele já falou para mim que entre segunda e terça-feira estaremos colocando aqui, ó, aqui do lado de fora, um letreiro bem grande, com os símbolos da nossa amada Igreja do Evangelho Quadrangular Comunica. Vai estar com a Igreja do Evangelho Quadrangular, os símbolos aqui embaixo, cultos, terça, quinta e domingo, para que as pessoas que passam na rua entendam e enxerguem que aqui é uma igreja, e os dias de culto. Então, se Deus permitir, segunda, no caso amanhã, ou terça-feira, vamos encerrar. E para que a gente se entenda bem, eu não ia nem mexer com pintura nessa semana, mas pense numa situação, a gente contrata uma empresa, aí vem os funcionários, põe o letreiro na pintura antiga e 10 dias depois arranca tudo, desmonta a instalação elétrica para pintar, para recolocar o letreiro. O trabalho seria dobrado e, consequentemente, teria custos. E não ficaria bonito a cor do letreiro com a cor que a gente tinha. Então, nós corremos, esprememos, dá um monte de tinta, um monte de comprando de tinta, comprando material, pintamos a igreja. Só que, quando foi ontem, cadê o Gilmar? Gilmar está onde? Traz a vida. Quando foi ontem, a tinta acabou. A grande de tinta acabou. E amanhã, se você chegou aqui na igreja, viu? Se você está no seu servidor, essa parte aqui, ó, ela está toda sem pintar. Temos apenas uma mão do azul petróleo ali. Aqui a gente tem que passar duas mãos. Não pode ser uma só. Então passamos uma ali, aqui no meio não está pintado, aqui não está pintado, e aqui em cima do telhado aqui tem uma outra parte que não está pintada. Então amanhã, se Deus permitir, e se vocês quiserem e puderem nos abençoar, nós queremos comprar as duas latas de tinta, queremos comprar aqui a outra coisa que aconteceu ao lado. Nós precisamos tirar o toldo aqui para pintar. Esse toldo estava na sujeira, então a gente tinha que tirar. Primeiro tinha que tirar para pintar. Então nós aproveitamos o embalo, tiramos o toldo, foi passar o embalo, o de lá, que sujeira, lavando tudo, passando até que a gente ficou novinho, ficou muito bonito. Muito tempo ali em cima, pegando sujeira, poeira, lavamos, limpamos, colocamos de volta. Só que precisa colocar silicone. Choveu de sexta passada, uma madrugada toda, e quando eu vim aqui para a igreja para pintar a parede ali na frente da igreja, estava todo escorrido. Então vou precisar comprar amanhã duas latas de tinta, vou comprar silicone especial para fazer a redação, e vamos comprar também, queridos, dois refletores para colocar aqui debaixo aqui da entrada aqui da igreja, porque a frente aqui onde as pessoas entram é escuro. A gente precisa botar duas lâmpadas aqui logo na entrada do lado de fora. Então eu fiz o orçamento das latas de tinta, do silicone, das lâmpadas. Eu vou gastar entre 300 e 350 reais. Então eu gostaria que você que está aqui, aqueles que estão em casa, peguem os copos agora, o superior oferta. Pastor, eu não vim preparado, quero fazer até algo melhor. A gente tem aqui a porta da igreja, quando você chegar em casa, se Deus tocar o seu coração para isso, você que está aqui e você que está em casa e quiser nos abençoar a casa de Deus, você pode, ou aqui,
ou quando você chegar em casa, oferecer algo segundo aquilo que Deus colocou no teu coração. Amém, amados? Então você prestar com a sua oferta, você que trouxe o santo dízimo, pegue nas suas mãos agora e vamos orar. Vamos consagrar ao Senhor a nossa melhor oferta. Pastor Paulo, nos ajude a orar com Jesus, Pastor Paulo. Vamos fazer essa oração agora. Pegue aquilo que você tem de melhor, filho. Se Deus permitir, se conseguirmos esse valor, amanhã eu já vou comprar para que quando for feita a instalação da igreja esteja toda arrumada. Vamos orar então. Glória a Deus. Segura na sua mão, apresente a Deus o que você tem de melhor. Quem não tem nada para oferecer, não se preocupe. Deus conhece o que você está precisando. Amém. Nós estamos dentro de um Deus que pode todas as coisas. Amém. Pai querido, eis aqui a tua igreja, o Senhor que sabe que é tanto que se recebe. O Senhor é o Deus que abençoa cada um de nós, que abre as portas do emprego para quem precisa. O Senhor é quem guarda, que livra todos nós, de toda obra do nosso. Abençoe o nosso trabalho, abençoe a nossa vida, a nossa casa, a nossa família. Prospere grandemente a nossa vida, Pai. Aqui consagramos nessa noite nossos santos dízimos e as santas ofertas, que sejam usadas para a honra e para a glória e louvor do teu santo nome. Te damos graças por tudo, Senhor. Em nome de Jesus. Diga bem. Amém. Glória a Deus. Fica aqui na frente. Você que vai trazer a sua oferta, venha ao altar. Aqui está a porta da igreja. Você pode fazer o Pix, uma transferência. Também todos os dados na página da igreja também, para que você possa aí, participar desse momento especial. Deus abençoe nossos queridos irmãos dizimistas, ofertantes e mantenedores da casa do Senhor. Deus abençoe em nome de Jesus. Deus dá a construção sobre a sua semente que você está plantando na tua casa do Senhor. Amém, queridos? Nós vamos agradecer a nossa já no culto. Pai, eu quero fazer aqui só um minutinho, nós vamos ficar faltando 3 minutos para agora. Vamos orar. Eu quero fazer um agradecimento ao nosso irmão Alceu, esposa aqui da pastora Conceição. Nós vamos fazer uma obra também de reparo aqui na Curuca, né? O nosso querido irmão Alceu mexe com construção, não sei se é engenheiro, se é arquiteto. Mestre de obras, e ele disponibilizou uma equipe lá dentro. Muito obrigado, querido. Que Deus lhe recompense. Ele disponibilizou uma equipe para trazer aqui esses suportes aqui de ferro, né, para sustentar em coluna. Nós vamos quebrar a parte dela, né? O nome é meio complicado, é encamisamento, é isso, falei certo? Vai revestir essa coluna aí para que a gente possa cuidar de alguns probleminhas. Então, muito obrigado, querido. Que Deus possa abençoar o Senhor de uma maneira especial. Aqueles que puderem, amanhã ou terça-feira, não sei se tem algum homem aqui disponível. Se alguém puder, ou na segunda ou na terça, nos ajudar, porque falta pintar as vidas ali fora de branco, falta pintar a lateral aqui atrás. Aqui o pastor não convida e fica em casa, aqui o pastor convida e vem trabalhar junto. O pastor é o primeiro a chegar e o último a sair. Então, se tiver algum homem aqui que possa nos ajudar amanhã ou terça-feira, para que a gente possa pintar a lateral, pintar aqui as colunas que faltaram, pintar aqui em cima, essa parte aqui em cima, aqui, se alguém puder nos ajudar, segundo o seu tempo, tem que contar com a gente. Tá bom, queridos? Glória a Deus. Vamos agradecer ao Senhor por esse culto. Fique de pé, minha gentileza. Que Deus abençoe você que está aqui, você que está pela primeira vez, que Deus abençoe aqueles que nos acompanharam em casa. E como foi pregado hoje, você quer ter uma semana abençoada? Quem quer? Levante a mão. Amém. Ah, você entendeu? Você quer ter uma semana abençoada? Levante a mão. Amém. Sabe qual é o segredo? Não é entrar a semana com o pé direito, com o pé esquerdo, não é nada disso, é tudo superstição, tudo bobagem. O segredo é o que foi pregado hoje. Priorize Reino de Deus na sua vida. Separe tempo para Deus. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça. As demais coisas serão acrescentadas. Amém, Deus. Estenda a nova direção da sua casa. Vamos consagrar ao Senhor a nossa semana. Vamos agradecer ao Senhor por tudo que Ele fez e por tudo aquilo que Ele vai fazer. Senhor,
louvado seja o teu nome. Bendizemos a ti de todo o nosso coração. Eu quero agradecer ao Senhor por esse tudo poderoso que tivemos hoje pela manhã com a liderança. Obrigado por esse culto maravilhoso e tivemos agora doente aqui, Pai querido, com seus filhos e filhas que estão presentes aqui, Pai querido, aqueles que estão acompanhando pela internet. Muito obrigado, porque nós temos esse privilégio de sair da nossa casa e vir até o teu santuário para te adorar. Tem tantos lugares aí no mundo onde as pessoas estão se reunindo em cavernas, estão se reunindo em cemitérios, em lugares desertos, em bosques, porque não podem te cultuar com liberdade. Mas nós temos essa oportunidade. Nós temos aqui no nosso país o direito de ir e vir livremente. Nós temos liberdade de culto e nós te louvamos, ó Deus, por essa oportunidade. Obrigado, porque o Senhor nos deu o privilégio de estarmos aqui te servindo, te adorando e cultuando ao Senhor. Eu quero te pedir, Pai, agora, no retorno da nossa casa, nos guarde, nos livre de todo perigo, de todo mal, de todo homem maligno, de todo acidente. Eu quero consagrar ao Senhor a nossa semana, a última semana do mês de abril. Deus, que este final de mês seja um final de mês próspero, de alegria, de boas notícias, de prosperidade, de saúde, de unção da nossa vida espiritual, que todo plano do maligno contra a nossa vida, contra a nossa família, contra a nossa igreja, caia por terra. Nós nos colocamos debaixo da cobertura do teu sangue. Guarda a nossa casa, guarda nossos filhos, guarda, Senhor, a nossa família. Pai, vamos colocarmos a cabeça no travesseiro para dormir. Que o Senhor nos dê o sono dos justos, que possamos ter uma noite de paz, que possamos declarar como Davi: eu me deitei, dormi, eu acordei, porque o Senhor me sustentou. Que esta semana, Pai, que começou hoje, seja uma semana próspera, feliz e abençoada. Nós te louvamos, bendizemos e te agradecemos por tudo, Pai, hoje e sempre. Que assim seja. Amém e amém, Jesus. Faz assim, por favor, meu querido, você que está aqui, você que está em casa. Faz assim, porque você vai receber a bênção apostólica. Que o amor de Deus, nosso Pai, que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo e que a doce consolação do Espírito Santo esteja com todos, hoje e sempre. Amém. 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 Levante a mão e faz assim, ó. Deus abençoe vocês. Boa semana. Até terça, no culto de mulheres. Até quinta-feira, no culto de milagres. E até domingo que vem, ó Deus. Glória a Deus.